Então vai. Fala galera do canal, começando mais um vídeo aqui pra vocês, molecote. Começando mais um vídeo aqui pra vocês. Rapaziada, mandamos aqui um teste aí. Depois de trocar a corrente na bike, pra vocês verem como é que ficou. Beleza? Vai acompanhando aí, rapaziada. Agora vai ficar boa, hein? Eu vou ver devagarzinho aqui, cara. Bem na manha, que é pra não judiar da menina, né? Descer a ladeira aqui, pra poder, ó, essa é uma buraqueira que tá aqui, hein? Segurar no freio bem. Pra não dar ruim, né? Pra ficar moendo aqui. É louco. Parar aqui pra mostrar a bike pra vocês, família. Se liga. Parar aqui, ó. Quem não conhece, essa aqui é a minha GTS M1, galera. Troquei a corrente dela aí, ó. Colocamos uma corrente nova nela. E estamos fazendo um teste aí pra ver como é que ficou, beleza? Tô indo ali agora comprar uns negócios ali. Já gravar um vídeo pra vocês aí, beleza, rapaziada? Então vai acompanhando aí. E é isso aí, vamos que vamos. A bike tá monstro. Meio sujinha. Eu tava parada lá em casa lá. Pegou um monte de poeira. Não chove, mano. O tempo tá seco. Tá complicado. Então vamos que vamos aí. Tô indo ali no mercadinho ali perto nessa rua aqui mesmo, ali em cima ali. Tô indo ali pra poder buscar um negócio ali. A rua aqui arrumada, tá boa. Tá lisinha, ruim aqui. É isso aí, família, já volto com o vídeo. Vou continuar o vídeo aí. Essa marcha. Dar uma volta por essa rua aqui que é pra fazer um vídeo diferente, né? Cada vez faz um pouquinho. Sem graça. Ela tá entrando na marcha certinho. Ficou boa agora. Lá no freio. Minha mãe. E onde os caras mexem com banana? Beleza? Aqui na Avenida moleque. Buraco.
vento, esse vídeo aí. E não gravo aqui por fone, daí barulho de vento aí. É isso aí. Passar dar uma olhada. Devagar, só que judia muito da bike, cheio de pedra, tá? Aqui nessa rua só pra dar uma olhada no movimento mesmo. Tá tudo parado. Aí vamos cair aqui. E vamos embora. Show? Isso aí, rapaziada. Muito obrigado a vocês que assistiram o vídeo até aqui. Beleza? Obrigado aí a todo mundo que assistiu até o final. Todo mundo que tá chegando agora no canal aí, tá se inscrevendo, tá deixando aquele like, fortalecendo aí, né? E devagarzinho, tá gravando os vídeos aí com muito amor, muito carinho pra vocês, isso mesmo. E dedicando cada dia mais aí no videozinho aí. Deus vai abençoando, vai ajudando. É isso aí, meu filho. E até os próximos vídeos aí, seu Lu. É nóis.